Se você está assistindo esse vídeo é porque você tem melasma ou conhece alguém muito próximo que sofre com esse problema. Continue assistindo e veja os 7 erros de quem quer tratar o melasma no rosto. E para você que vai ficar até o final, eu vou explicar como evitar o temido efeito rebote. Eu sou o Dr. Alexandre Lima, sou médico, sou apaixonado com a dermatologia e eu atuo com a dermatologia estética há 17 anos. Vamos para nossas dicas, mas eu já deixo um aviso que ao final nós teremos aquele bate-bola com respostas rápidas para várias perguntas desse tema. Ah, e se você pensa que melasma é um problema só seu, tá bem enganada. Ele atinge muita gente, inclusive, olha só as artistas que já confessaram ter melasma: Ivete Sangalo, Mariana Xavier, Débora Seco, Mariana Goldfarb, Cleo Pires, Kelly Key e por aí vai. Então, não é por falta de grana que o melasma não desaparece. Por isso eu já começo falando do primeiro erro no tratamento do melasma. Então anote todos aí para não cometer também. O primeiro erro e o mais grave é achar que só quem tem dinheiro consegue tratar. Isso não é verdade, tá? Existem diversos tratamentos para o melasma. Nós temos linhas de tratamento que você vai usar na sua casa. Por exemplo, você vai precisar usar produtos específicos como protetores e clareadores com disciplina e consistência. E isso eu vou explicar um pouquinho na frente, tá? No que eu chamo de pilares para o tratamento de melasma no rosto. Você também pode lançar mão de alguns tratamentos e tecnologias que nós temos em consultório, como peelings químicos, lasers específicos para cada tipo de pele, microagulhamento, etc. Eu já falei de alguns desses tratamentos aqui no canal e eu vou falar de vários outros. Por isso eu reforço a importância de se inscrever no canal e ativar o sininho aí, tá bom? Mas o mais importante não é o tipo de tratamento, e sim a frequência com que você trata a sua pele, o uso rotineiro de produto. Isso é essencial no tratamento do melasma. Na verdade, eu vou contar um segredo que ninguém te explica. O tratamento do melasma está mais relacionado à persistência e disciplina. Anota isso aí, vai ser importante mais para frente quando eu falar sobre os cuidados com o efeito rebote. Mas antes, vamos para o segundo erro no tratamento do melasma, que é usar pouco filtro solar. Exatamente, abuse do filtro solar, tanto em quantidade quanto na frequência. Olha, não adianta você comprar um protetor bom e não usar. Eu faço até uma brincadeira com minhas pacientes que várias pesquisas demonstram que protetor no armário não funciona. Claro que essas pesquisas não existem, tá certo? O ponto tem mesmo que passar na pele. Então, gente, não dá para economizar. É melhor comprar um protetor intermediário, mas que você use com eficiência, do que comprar um super protetor solar que você fica ali com pão de uragem. Alexandre, qual protetor solar eu compro? Não sei. Temos dezenas de excelentes protetores. Você precisa, com a ajuda do seu dermatologista, descobrir um que se adeque ao seu bolso e ao seu rosto, no que se refere à cosmética. Mas tem que ser de boa qualidade. Eu, por exemplo, adoro o Antelios Herlicium da La Roche-Posay, que é bem sequinho na minha pele, mas vários pacientes meus já disseram que não gostaram. Aqui eu estou mostrando o 30, mas eu uso mais o 70. Para o melasma, o bom filtro solar é aquele que tem uma boa cobertura. E exemplos são os filtros solares com base, que acaba também protegendo melhor contra a luz visível. Então, gravem aí, a frequência ideal é usar pelo menos 2 a 3 vezes ao dia para se proteger bem. O terceiro erro é achar que tomar sol debaixo de guarda-sol ou sombrinha tá tudo bem. Isso também vale para eu corro no sol, mas é com boné. Eu ando no sol, mas é de chapéu. Eu vou tomar sol, mas eu vou tapar o meu rosto com a toalha. Sabe qual é o principal problema, gente? É que o próprio calor também piora o melasma. Além disso, a luz visível também. Se isso for na praia, vai ser ainda pior. Isso porque a areia, ela reflete de 70% a 80% da radiação de volta para você. Ou seja, você se protege um pouco da radiação que vem de cima para baixo, tá? Mas não se protege tanto da radiação que vem de baixo para cima. E ela é muito significativa. Ela é quase como se você estivesse exposta em um dia normal na cidade. E como essas manchas se formam? Bem, isso acontece porque os melanócitos, que são as células que produzem a melanina, eles são muito reativos em quem tem melasma. Com isso, eles vão produzir mais pigmentos com qualquer radiação e também com qualquer irritação. Então, não se iluda. Quer proteger de verdade? Evite de verdade. A eficácia do seu tratamento depende muito das suas escolhas. O quarto erro é achar que receitas caseiras vão resolver o seu problema. Ué, Alexandre, recentemente você publicou aí uma receita caseira para manchas e para melasma. Me explica essa história.
Sim, eu publiquei uma receita caseira com embasamento científico que pode sim ajudar no seu tratamento, mas ela sozinha, e na verdade nenhuma receita, vai resolver o seu problema. E isso também tem relação com os pilares de tratamento que eu já já vou explicar. O grande problema com as receitas caseiras é que o uso indiscriminado pode até piorar algumas manchas ou causar uma falsa sensação de que está tudo bem. Aí você relaxa o seu tratamento, causando o temido efeito rebote. Algumas receitas caseiras podem até ajudar, algumas podem não fazer nada, mas algumas podem oferecer um grande risco para a sua saúde e a saúde da sua pele. Então, tome cuidado, sempre se oriente com o seu dermatologista. Mas e aí, gostando até aqui? Deixe um comentário me falando em qual região você tem melasma e qual tratamento você já tentou. E se inscreva no canal para o YouTube e eu sabermos que esse tema é legal. O quinto erro no tratamento do melasma é achar que o tratamento médico ele tem que resolver o problema instantaneamente. A frase que eu escuto é: eu fui naquele médico, paguei a consulta e ele não me ajudou, não resolveu o meu problema. Por isso que eu não voltei nele e eu vim aqui te procurar, doutor Alexandre. Gente, seria fácil para mim dizer que um colega talvez não tenha feito o seu trabalho direito, tá certo? Isso pode acontecer? Pode sim, mas nem sempre é isso. É impossível tratar em uma única consulta, viu? Exatamente porque existem diversas causas do melasma, desde luz do sol, luz fria, estresse, são tantos os casos e possibilidades que não dá para comentar todas elas aqui nesse vídeo, tá? Mas é importante você fazer um acompanhamento com seu médico. No início, a gente vai observar a sua pele, ver se vai ficar sensível a determinados ácidos, mudar quando necessário. Normalmente, nós começamos com produtos mais leves, de maior tolerância, e vamos aumentando gradativamente. Eu falei já sobre alguns produtos aqui. Já tive pacientes que melhoraram com 3 meses e outros que precisaram de 2 anos só com tratamento domiciliar, sem precisar de procedimentos. Eu tenho laser, peeling, outros procedimentos para acelerar a disposição na minha clínica? Tenho sim, mas não são obrigatórios para ter bons resultados. Por isso que é importante você fazer um acompanhamento individualizado. Não adianta usar o produto que a sua amiga usou. A pele dela é diferente, o tipo de melasma é diferente e o resultado pode ser muito diferente. E o que foi excelente para um pode piorar o seu melasma. Então, precisa fazer esse acompanhamento com várias consultas mesmo. Tenha paciência. O sexto erro é: quero um tratamento milagroso. Isso é o que todos queremos, tá certo? Mas ele não existe. Por isso, tanta gente procura fórmulas caseiras, pílulas mágicas e etc. E eu vou dizer por que que isso não existe. E para entender o tratamento, você precisa compreender a doença. E é aqui que eu quero toda a sua atenção, porque isso vai mudar a sua vida, como você vê e trata o melasma. Melasma é uma hipermelanose, ou seja, é uma doença que causa aumento na produção de melanina. É muito comum e caracterizado por manchas com bordas irregulares, com intensidade de marrom claro a marrom escuro, localizados nas áreas de maior exposição ao sol, como testa, região malar zigomática, nariz, buço, queixo, e afeta principalmente mulheres em idade fértil. Afeta mais mulheres que homens e afeta mais mulheres morenas e negras que mulheres de pele mais clara. O melasma também pode aparecer em outros locais, como pescoço, colo, braços e até nos pés. Nós temos três tipos clínicos de melasma. Um tipo é o melasma epidérmico, que é quando o pigmento é depositado na camada mais superficial da pele. O outro tipo é o melasma dérmico, que é quando as células se encontradas cheias de melanina na derme, que já é uma camada mais profunda. E o terceiro tipo é o melasma misto, quando encontramos alterações nessas duas camadas. É por isso que é importante saber como são as manchas, porque quanto mais superficial for a alteração, mais fácil é controlar e clarear o melasma. É também por isso que você vai ver relatos por aí de pessoas que fizeram esse ou aquele tratamento e resolveram, enquanto outros não melhoraram praticamente nada. Agora eu vou explicar para você aqueles três pilares do tratamento de melasma no rosto, porque eu quero que você tenha os melhores resultados possíveis. O primeiro pilar é evitar a exposição à radiação e ao sol. Pois é, não tem milagres. Se você deseja um tratamento eficiente, você deve evitar se expor ao sol, a fontes de calor intenso e até às luzes do dia a dia. Caramba, Alexandre, poxa,
Eu amo piscina, eu amo sol. Nesse caso, a escolha é sua, tá certo? O que vai ser a prioridade? Controlar o melasma ou tomar sol? Não sou eu que vou decidir, mas você precisa entender que quanto mais sol, mais mancha, maiores são os seus esforços para depois controlar. O segundo pilar do tratamento é a fotoproteção. Eu falei acima que sem protetor solar não há tratamento. Você deve usar bem, em quantidade e em frequência. O ideal é um fator 60, 50 pelo menos, com boa proteção UVA, aplicando todos os dias, pelo menos 3 vezes ao dia, idealmente a cada 2 ou 3 horas. E lá no início eu falei um pouquinho sobre protetor, volta lá. Eu recomendo esse fator mesmo para peles morenas e negros, tá certo? Porque se você tem melasma, você precisa de um cuidado a mais. Além disso, em muitos casos, nós podemos usar medicamentos por via oral que auxiliam nesse tratamento, como polipó de leucotomos, flebon, picnogenol e outros que são antioxidantes. Uma consulta com seu dermatologista vai te orientar melhor nesse aspecto. E aí nós chegamos ao terceiro pilar, que é o uso de clareadores. Isso mesmo, não existe o controle do melasma sem um clareador. E aí nós temos uma grande gama de produtos. Seria impossível novamente entrar em detalhes sobre cada um aqui. Mas se achar interessante, eu posso fazer um vídeo específico sobre os clareadores. Mas para eu saber, deixa aí um comentário para mim, tá bom? Mas Alexandre, eu usei um produto aí e me deu mais mancha, ou me deu um efeito rebote. Bom, sobre efeito rebote, também vou falar um pouquinho daqui a um minutinho no vídeo, tá certo? Mas sobre o uso de ácidos em geral, isso é um ponto muito particular. Algumas peles são mais sensíveis e por isso devem começar com produtos mais leves e só aumentar gradativamente. Outras peles são mais resistentes e suportam ácidos mais fortes. Como eu expliquei, algumas manchas são mais fáceis de tratar, outras nem tanto. É muito importante que mantenha o controle com um bom dermatologista. Outro ponto importante: quanto maior a irritação dessas células, mais chance existe de produzirem mais melanina e ficarem mais manchadas. Então, tome muito cuidado. Por isso que achar que algum tratamento milagroso vai te ajudar é um erro. Isso não existe. E assim, nós chegamos ao sétimo erro. O sétimo erro é achar que melasma tem uma cura definitiva. Não fica bravo comigo, tá? Eu não estou aqui para te desanimar. Eu quero que você veja que, no momento que tiver consciência dessa realidade, vai poder tomar as decisões mais acertadas para sua pele. É igual a hipertensão ou diabetes. Se eu controlo bem, eu levo uma vida quase normal. Se você quer, vai ter que se cuidar e fazer tudo ao seu alcance. Vai ter a disciplina, o foco e persistência que eu falei no início. E aí, no longo prazo, melhorando gradativamente, você terá uma pele muito melhor. Melhor até que outras pessoas ao seu redor. Você precisa sim de um bom dermatologista para te orientar, mas o resultado sempre dependerá da sua dedicação. E por fim, eu vou falar do efeito rebote, que é quando nós realizamos um tratamento, passamos por uma melhora e depois as manchas voltam. Eu quero diferenciar duas coisas: recidiva e rebote. Em termos médicos, são coisas distintas. Recidiva é quando há um retorno da mancha a um estado anterior ou um pouco abaixo, porque nós paramos de cuidar. E rebote é quando a mancha volta, mas pode voltar até pior do que estava antes. O efeito rebote é uma possibilidade em quase qualquer tratamento de melasma, para não falar, talvez em todos, mas é mais frequente quando qualquer um desses tratamentos é mal conduzido. Todo tratamento proposto ele requer que você siga os pilares que eu indiquei anteriormente: evitar o sol, proteger contra a radiação, tanto com fotoprotetor quanto medicamento oral, se necessário, e usar despigmentantes. Sem isso, suas manchas vão voltar com certeza. Mesmo a temida hidroquinona, que vem sendo demonizada por muitas pessoas e até por colegas médicos, sofre, na verdade, é com o mau uso da mesma, assim como vários outros ácidos e produtos clareadores. Para evitar o efeito rebote, minha primeira recomendação é que você siga a orientação de um bom dermatologista e esteja com contato próximo com ele, relatando qualquer dúvida ou qualquer alteração. A maioria dos profissionais vai iniciar com um tratamento mais leve para condicionar e conhecer a sua pele. Só depois, em uma segunda consulta, provavelmente, ou até mais para frente, vai passar para tratamentos mais fortes. Ao alcançar o ponto máximo de eficácia ali do tratamento, que pode ser um controle quase total ou não, intermediário, entramos numa fase de manutenção. Na fase de manutenção,
todos os cuidados permanecem e gradativamente nós podemos diminuir alguns ácidos e clareadores, mas sempre gradativo. Se você tomar sol durante o tratamento, se expor a calor, passar por mudanças hormonais, etc., suas manchas podem voltar a piorar e aí você vai precisar entrar em uma nova fase de tratamento. Infelizmente, assim como outras doenças crônicas, o tratamento é para a vida toda e o médico precisa ir conhecendo a sua pele e como ela responde ao tratamento. Se você seguir todos esses passos com persistência, disciplina, você vai ter resultados excelentes. É chato ter que preocupar com isso? Com certeza é. Mas mais chato ainda é ficar naquele vai e volta que te deixa desesperada e faz utilizar tratamentos indevidos nesse desespero. Bom, agora eu vou para aquele bate-bola com respostas rapidinhas para várias perguntas desse tema, tá? Mas eu quero saber se você gostou desse vídeo e se está gostando dos meus vídeos, que são mais longos, tá certo? Mas com bastante conteúdo. Eu quero a sua ajuda e você vai me estimular muito se inscrevendo aqui agora no canal, tá certo? E ativa o sininho, escolhendo ali todas as notificações. E eu sei que você tem muitas amigas com melasma e elas vão ficar muito gratas a você se você compartilhar esse vídeo com elas. Compartilhar é bem fácil, basta clicar também no botão próprio aí embaixo e enviar para os seus grupos de WhatsApp, amigas, etc. Tá certo? Agora vamos lá para o nosso bate-bola. O primeiro é muito legal. Dermatologista fala que não tem cura e não quer tratar porque o paciente não vai voltar mais. Eu queria que você pensasse só na fila de pacientes que eu teria por indicação se eu conseguisse curar os meus pacientes. Pense o tanto de botox, preenchimento que eu iria fazer. Gente, infelizmente, por enquanto, melasma não tem cura mesmo. Mas se você seguir todas essas dicas, você vai se dar bem. Luz artificial piora o melasma? Protetor solar ajuda nesses casos? Sim, algumas pessoas são tão sensíveis que até a luz do dia a dia artificial pode piorar. O protetor solar também ajuda nesses casos. Qual o fator mínimo para cuidado no verão e no inverno? Para todos os meus pacientes de melasma, em qualquer época, eu recomendo no mínimo de 50 a 60. Por que hidroquinona é proibida nos Estados Unidos? Essa é importante. Houve uma mudança nas exigências de testes de uma série de medicamentos antigos. Como eram produtos muito baratos, não valia a pena para os laboratórios fazer esses testes. Mas ainda é a substância que apresenta os melhores resultados na maioria das pesquisas científicas, mas requer acompanhamento médico. Melasma e luz pulsada. Em alguns poucos casos, quando há um predomínio de vasos, a luz pulsada ela pode ser utilizada. Mas em muitos, a luz pulsada piora. Então tem que ser feito com muito cuidado e sob supervisão. Dúvidas sobre laser, laser fracionado, microagulhamento, cisteamina, demelan, astaxantina, dolomita. Olha, nas minhas pesquisas eu vi várias dúvidas dessa e também meus pacientes me mandam várias. Eu vou ter que fazer um vídeo para cada uma delas. Se você achar que isso é legal, deixa um comentário aqui falando qual substância ou o que você gostaria de ver e que eu respondesse em outros vídeos. Hoje é isso. Agora é a sua última chance de se inscrever no canal. Até o próximo vídeo.